que tu tá fazendo? O que tu acha que eu tô fazendo? Eu apenas estou filmando uma fogueira. E chegou bem na hora. Ó, curte a fogueira aqui, ó, gurizada. Ó. Não, mas Aí, ó. tem mais um ali. Axel. Tô filmando aí, gurizada. Bruno, Aí, ó. quase colocou meu braço. Ó. Aí, ó. Aí, Axel. Pode crer. Não. Olha a fogueirinha que eu tô fazendo. Ó. Dá uma olhada. Tô dando uma filmadinha. Ó a qualidade do bagulho. Baseado, apareceu o vídeo. Eu fiquei de cara com o celular. Peguei. Olha aí.